Hola amigos, bem-vindo ao Mavitores Canal. Duas Siriases no Porto Santo. Fernando, o que é que estão a fazer? Então, estamos aqui a apanhar o nosso. A arranjar o nosso belo jantar ou do almoço da manhã. Que estão dos privilégios que pode ter em Porto Santo. Apanhar logo um belo budião, escamar, deixar limpinho. Nós jantamos hoje, almoçamos amanhã. Pronto. E vai ser acompanhado com o quê? Olha, dá para fazer muita coisa. Vamos fazer isto aqui com um peixe frito, panado. Um arrozinho de tomate, podemos fazer um ceviche, grelhado. Cevichezinho! É. Boa! Interessa? Cevichezinho, acho então, bem! Bom, já temos entrada. Vai que tu estás. Melhor do dia. Melhor do dia. Olha os anos que a gente está a tentar. No passado já fomos. Cheers! Cheers!